Insights. O povo não quer saber de cartucho de carabina. O povo quer gozar. O povo não quer saber de gozar. Ah, mano, bota o Bolsonaro, não dá não, mano. O povo quer cartucho de carabina. Pera, vou tentar fazer. O povo não quer saber de cartucho de carabina. O povo quer gozar. O povo não quer saber de gozar. O que? O povo quer saber de cartucho de carabina. Não sei fazer. Os adolescentes lobinhos dominaram a internet. Os terians aproveitam a vida de uma forma bem exótica. Legal. Afinal, pra que andar de pé quando você pode andar de quatro? A primeira vez que eu vi isso, eu tive exatamente... Nossa, mano. 146 mil likes. Onde compra uma máscara dessa, hein? Fala pra mim. Só pra testar um negócio aqui, mano. Porque pera aí, mano. Um dia atrás, 150 mil likes. Bro, é barato essa máscara? Como é que é? Essa reação. Você gosta de chupar cacete? Então virou modo imitar animais? Qual a próxima? Passar 3 horas no transporte público, 8 horas no trabalho de segunda a sábado pra receber um salário mínimo? Prefiro ficar de... É verdade, mano. 4. Essas jovens... É verdade, caraca, mano. Ô, furry ganha muita grana, tá? Só avisando. Já viu quanto que furry paga pra artista desenhar furry? Porra! Eu viraria furry só pra não ter que trabalhar assim, mano. Tá louco? Pô, isso é o... Jovens usam uma máscara e rabo de animal que elas se identificam. Geralmente é um husky siberiano, leão africano, leopardo das neves. Separou o que tem em comum? Lion da Central? Só tem animal foda. Não tem um terian de tubavalo. Mano, deve ser mó difícil fazer isso, tá? Deve ser muito difícil. Como é que a galera consegue... Pera aí, galera, eu já volto. Só fazer um negócio rapidão. Só testar um negócio aí. Voltei, só fui fazer um negócio, um teste. Jacarave, saporco, macacave, orcachorro, pandaco. Elas adoram se filmar saltando, mano, como se os animais ficassem... Caralho, é um parkour 2. Mano, é o parkour 2 isso aqui. Caraca. Não, tô falando sério, mano, é impressionante, tipo assim, ele pular e ele pegar todo o peso do corpo dele com a mão, mano. Que é isso? Todo tempo pulando. Olha isso. Olha isso, mano, isso é basicamente um parkour, cara. Que em 99% do tempo, ou eles estão dormindo, ou lambendo o próprio saco. Alguns que vídeos isso? Falam de torço pelo animal. Olha essa barata aqui, por exemplo. Ela não merece o seu like por estar lutando pela vida pra sair do sol? Não, tá, mas era um animal. Acho que é menos... Mano, mas eu me assustei. Caralho, me assustei, mano. Que isso, pô. Não, foi... Nossa, mano. Elas fazem uns trejeitos animalescos, como se quisessem, sei lá, acasalar. Do nada, eles saem do modo animal e começam a dançar. Uai, não era animal há 10 segundos? Oxi, animal não faz isso não, cara. What the fuck? Mas agora virou TikToker? Se bem que não tem muita diferença. Não sei vocês. Se o meu gato sai do modo padrão e começa... Eu ia achar foda se ele fizesse isso, pô. Começa a dançar igual um humano, eu dou-lhe uma bica... Tu acha mesmo que eu não iria trazer o puro suco do entretenimento teriano? Cara, pior que deve ser muito foda brincar isso aqui, porra. Que isso? Deve ser muito doido, tá? Mano, eu correria o dia inteiro. Ah, Luiz, mas o certo é falar terians. Meu amigo, eu já sou obrigado a ver essa barbaridade, agora eu tenho que pronunciar da forma que vocês querem? Só de raiva, a partir de agora, eu vou chamar vocês de epaminondas. Senhoras e senhores, se preparem pra um dos piores delírios do século. Pô, isso deve doer, não? Século 21. Pior do que isso, só um tal de... Os epaminondas evoluíram a partir de uma mutação genética das Karen Sapiens cerca de 100 mil anos atrás. Na região sul do Brasil, onde atualmente se encontra um município chamado Antagorda, foram encontrados os primeiros fósseis dessa espécie infernal. Acredita-se que eles andavam em bando imitando os animais ferozes. Chat, anota aí. Pega o negócio pra anotar aí. Lore. Que encontravam pra se misturar e não serem comidos. E você acha que isso funcionou? Óbvio que sim. Foram... Por que a qualidade tá ruim? Mano, eu tô vendo qualidade horrível. Caralho, desculpa, gente. Eu não percebi. Foram devoradas apenas 95% da espécie. Caraca. Esses 5% sobreviveram por usar táticas de combate chamadas... Pode ir. Porra, ele morreu. Caralho. Nada a ver, mano. Paus e pedras. Nada animal, porém muito funcional. Eles foram responsáveis por povoar o mundo e perceberam que essa tal de evolução era muito boa. Banho quente e Netflix é muito melhor do que caçar um peixe no dente. E nisso, eu tenho que concordar. O único porém é que os jovens adultos decidiram evoluir pra trás e ouvir os seus instintos animais. Daí eles abriram o TikTok e começaram a revolução. Começaram as trends. Mano, não, tá, peraí. Tu pode achar esquisitão, e é. Mas, cara, ele correr nessa velocidade, bro, isso é... Isso eu tenho que concordar. É absurdo, tá? Porém é... Assim, não, vai você agora e coloca as quatro patas, é foda. Coloca, tipo, dois braços e dois pernas no chão e tenta correr rapidão, assim. É que os jovens adultos decidiram evoluir pra trás. Pô, na pedrinha aqui, mano, tá ligado? Porra, tá ligado? Essa pedrinha aqui machuca às vezes, mano. Vai arranhar os instintos animais. Daí eles abriram o TikTok. Isso? Que e isso? Começaram. Mano, o cara vai velocidade de uma bicicleta, tá ligado? Uma revolução. O cara corre atrás do cachorro se ele quiser. São as trends. Os amigos se juntaram. Será que, tipo, assim, será que a gente tá. Será que o limite da velocidade do ser humano? A gente chega no limite com as duas pernas. Será que a gente tem um... Tipo, a nossa... O jeito que a gente anda limita a nossa velocidade? Se o normal fosse andar com quatro patas, assim, tipo...
A gente iria mais rápido que o normal, tá ligado? Acho que sim, né? Assim, se por exemplo, o cara mais rápido do mundo começasse a andar de quatro patas, tá ligado? Andar de quatro, assim. Ele seria mais rápido do que a versão dele de duas patas, entendeu? Mano, se passa assim, pô, tu tem quatro braços fazendo força, mano, ao invés de duas pernas só. Ou seja, um furry, assim, um teriano consegue competir basicamente numa corrida de 100 metros rasos, tá ligado? Ele consegue correr, assim, mais rápido que os caras... Se ele quiser, ele consegue, mano. Com prática, mano. A gente não explorou o limite. Eles são no limite, entendeu? Eles são no limite, cara. E a selva de concreto chamado apartamento e começaram a caçar visualizações para se alimentar, às vezes iam pro quintal para aproveitar um pouco de ar fresco, como esse casal fez. O que um homem não se submete para furunfar, hein? Is that a person? I see shoes. Meu Deus do céu. Wait, I'm actually kind of impressed. I'm not even mad at that. Se eu vejo problema... Então, mano. Então, cara. Eu tô impressionado, bro. Faz isso agora. Duvido se tu não se quebrar inteiro. Mano. De jeito nenhum. Pra mim, eles são livres pra fazer a loucura que quiserem. Porém, eu também tenho a liberdade de olhar essa pataquada e fazer... Ou não. A liberdade só... Funciona pra vocês, então. O povo... Caralho, cuzão! Crianças brincarem de animais e desenvolverem sua imaginação, eu acho super saudável. Agora, se você tá preocupado entre fazer o Enem e agir com... O que é isso? Que isso? Uma capivara? Você entendeu o que eu quis dizer, né, caralho? Tô falando isso pois eu devo ser um dos caras mais odiados por eles na internet por conta de dois vídeos curtos que eu fiz. Sim, eu fui cancelado. E foi tipo pegar uma prisão domiciliar e uma mansão. É uma merda, mas vale cada segundo. Eu fiz dois vídeos curtos sobre esse tema que totalizaram mais de 5.4... Caralho! O cara foi cancelado pelos furry, né? Ficando 4 milhões de views, nossa! 4 milhões de visualizações em algumas redes sociais. Deu pra farmar um cascalho em cima de vocês, então muito obrigado. Você imagina o tanto de pérola que eu li. Pera aí que eu vou te mostrar. Terians ou Terians são indivíduos que acreditam ou sentem que eles são animais não humanos em sentido espiritual. Também há outros... Cara, mano. Os que afirmam ter uma conexão psicológica. Vamos escrever a mesma coisa? Você quer um ChatGPT da vida, Wikipedia? O que ele colocou, mano? Ou neurobiota. Tá, são indivíduos que acreditam ou sentem. Sentem? Será, mano? Também outros que afirmam ter uma conexão psicológica ou neurobiológica através do Brainly. Não, mas isso não é furry, né? Se eu falar furry. Os caras querem gometizar o significado, será? Ou tá... Não, acho que tá errado, né? Não, você tem furry teriano. Teriano, acho que furry só tem, tipo, um persona. Que é furry na internet, né? Mas o teriano, acho que, tipo, é mais avançado ainda, tá ligado? Acho que é mais avançado ainda. Não, acho que é diferente, pô. É, furry, tipo, é roupa e tal. Tipo, ele sabe que, tá ligado? Ele tem um persona que é furry. Mas, tipo assim, é teriano, tipo assim, é muito mais conexão com o negócio que tu acha que você é, tá ligado? Tipo assim, caraca, mano, eu deveria ter nascido uma raposa. Ele ainda sente uma raposa assim, mano, tipo, nele, tá ligado? Ele nasceu, ele olha pro médico e falou assim, o que que eu sou? Aí o médico fala, você nasceu um ser humano. Aí eu falo, eu vim errado. Não é. Aí ele, pô, vira uma raposa, mas lá de quatro, etc. Biológica, ao invés de espiritual, com a espécie animal específica. Bom, se tá no Wikipedia, é verdade, né? Todo mundo pegou do Wikipedia. Porra, obrigado, viu? Não conheço o site. É bom? Eu me identifico como ser humano. Sinto vontade de viver trabalhando apenas para sobreviver com um salário mínimo, mesmo assim não conseguindo devido aos impostos altíssimos. É verdade. Se tu anda de quatro patas, tu não precisa pagar imposto. Tu já viu algum animal que anda em quatro patas pagando imposto? Caralho. O cara tá muito na frente, né, mano? Caralho. Só quem paga imposto são pessoas que andam de duas patas, mano. Caralho, mano. Mano, é verdade isso. Se tu finge que você não fala e você anda de quatro patas, você não tem que pagar imposto. Caralho, mano. Você pode nascer e você pode nunca falar. Se for, mano, eu vou falar, fala nada. Ficar calado. E você, tipo, não fala nunca e você começa a andar de quatro patas. O cara fala, não, tu não vai pagar imposto então, tá de boa. Não, tu tá livre de pagar imposto. Tem que pagar INSS, previdência privada, nada, mano. Não tem que fazer nada, vida. Caralho. É verdade, mano. É muito mais fácil. Eu agora entendi. É muito mais fácil você ser um teriano do que você, tipo, caralho. Crítico, sem vergonha em pessoas que ficam de gadismo. Onde será que está preso o rabo? Perguntas que importam. Esse emoji, mano. Vergonha em pessoas que ficam de gadismo. Mano, isso aqui foi uma pergunta genuína. Dá pra ver pela foto de perfil do cara e o nome do cara que foi a pergunta genuína. Ele realmente não sabe. Foi super genuíno. Foi super... Obrigado, Ramon. Obrigado. Será que está preso o rabo? Ai, que delícia! Não exatamente se identificam. E sim, são reencarnações de animais que faleceram e reencarnaram em um corpo.
Será? Tinha que ser Gachatuba aí? É. De humano. Eu sou o Terian e não é uma escolha, é uma religião. Que você já nasce. Deu pra entender? E a gente até que vai às florestas e tals, mas não moramos. Então você achou que eu tava zoando quando contei aquela história? Ai, ai, no final eu vou falar porque tratar isso como religião é paia. Eu sou o Terian e tenho orgulho. Grrr. Cara, por favor, para com o preconceito, Terian. Eu realmente comecei a chorar. Me sinto atacado com isso. Não, isso é meme, pô. Isso é meme, pô. Não é possível. Não é possível. Eu realmente comecei a chorar por causa de um vídeo. Caralho, mano. Esse tipo de vídeo. Daqui a pouco eles vão querer fazer sexo com um cachorro. KKKKK. E se eu falar pra vocês que isso realmente está se tornando realidade, você me chamaria de maluco? Guarda essa informação. Nesses dois... Oxi, peraí. Não, agora não tem nem mais graça. Não, não. Evita dog, é. Aí eu literal evita dog, né, mano? Que isso? Evita, mano. Mano, não. Anos que eu faço vídeos, eu me acostumei com hate, porque eu entendi que isso gera engajamento, e engajamento gera dinheiro. Eu tive uma conta com 50 mil seguidores no TikTok e ela foi banida por denúncia. Fiz outra conta que também foi banida quando eu cheguei a 40 mil. Daí eu fiz a terceira conta, que está agora com 139 mil. No Instagram, eu tenho uma conta de 50 mil. No YouTube, mais de 130 mil. Cara, eu só queria divulgar... Funcionou. E até no Kawaii, deu pra ganhar seguidor. Ou seja, que se danem as pessoas que não aceitam outras opiniões. Seja qual for a rede social, eu vou crescer e tornar o meu trabalho porque eu tenho estratégias certas e eu fiz isso diversas vezes. Quando esse vídeo acabar, você pode ir no primeiro vídeo do meu canal e saber como você pode crescer também nas redes sociais de forma 10 vezes mais rápida. Se você quiser checar aí, pô, a gente tá vendo o conteúdo dele, é justo, né? Pode divulgar, mano. Através dos vídeos curtos, pode divulgar, mesmo que bem. Você não saiba nada. É justo. Ovo. Fique tranquilo, eu te ensino do básico ao avançado. Isso foi o Ed, tá? Apenas... Foi boa a transição, inclusive, hein? O conteúdo normal pro Ed. Foi boa a transição, nem percebi. Celular, velho. Espera que acabar e corra atrás do seu futuro, antes que o planeta exploda. Zoo Pride. Se você for sensível, saia do vídeo agora. Porque o... Zoo Pride, mano. Isso é o que eu tô pensando que é, bro? Pera aí, mano. O que eu vou falar é algo que nunca mais vai sair da sua mente. É um bando de filho da p*** que defende a relação entre animais e humanos. Não só defendem... O que é isso? Não. Isso vai ser censurado com certeza. Isso... Mano, eu tô com muito medo, porque essa parte do vídeo... Tá assim, most replay... Foi... Essa parte do vídeo tá aqui, ó, mais... Nossa. Como também fazem o que você tá pensando. É um dos poucos tipos de pessoa que eu deixaria sozinho em uma sala com o Capitão Nascimento. Mano, cara, esse cara aí foi o cara que inventou a copypasta do Vaporeon. E um cabo de vassoura. Se você olhar o perfil desse Frank, verá coisas e relatos que vai fazer você entender perfeitamente o segundo plano do Thanos. Deixando bem claro que os Terians e a comunidade... Isso não chega... Isso não... Mano, eu não consigo nem formar uma frase de tão absurdo. Caralho, eu fiquei muito puto agora. Verdade, não hétero, não tem nada a ver com isso. Não vou pausar, não. Tô de boa pra pausar. De verdade, acho que não... Acho que tranquilo, tá? Podres que surgem em meio a qualquer grupo. Só acho importante que vocês saibam. Mano, eu tenho essa figurinha no WhatsApp. Eu uso direto. Mano, eu adoro essa figurinha. Só acho importante que vocês saibam. Só vamos fechar um acordo de um certo limite que todas as linhas de pensamento concordam. Animal e humano naquele sentido? Nananina não. Adulto e criança naquele sentido? Nananina não. Pode ser? Meu único problema... Também um jumpscare aqui de... Não vou nem voltar. O problema com os Terians é eles usarem essa desculpa de religião pra te ferrar, porque, caso você não saiba, a intolerância religiosa é creme. Eu não duvido que daqui a alguns anos esse meu vídeo vai pegar muito mal. Anos atrás, quem comia muito cheeseburger se zoava e não dava nada, hoje pode dar cadeia e processo. Escolha de... O que eu quero que você leve pra sua vida é o seguinte: seja feliz e não se incomode se alguém zoar algo que você goste. Essa é a vida. Zoe também. Eu zoei os TikTokers, sendo que eu também posto lá. Então para de levar tudo a sério e veja como a vida fica mais leve. Quer ficar naquele pique? Segue o Engeek. Agora pode ir lá no primeiro vídeo que eu postei, champ. Parabéns, Engeek. Eu gostei do vídeo. Eu achei meio perigoso, na real, o vídeo. Mas foi bom o vídeo. Mas esse vídeo não deve estar monetizado. Duvido que tá. Duvido. Não deve estar, não. E até o próximo vídeo, na terça-feira. Você não viu nada, hein? É uma ameaça isso? Imagina essa pessoa daqui a 50 anos. Mano, imagina, sei lá, essa pessoa tem filho eventualmente. E aí os filhos acham esses vídeos. Imagina você vendo sua... Imagina você, agora, sei lá. Imagina você e sua mãe. Aí ela mostra pra você: ó, filho, mamãe trabalha com internet, negócio de página na internet, né? E você vê sua mãe pulando assim, ó, fazendo parkour em quatro patas. É esquisito ou não? Você fugiria de casa? Pergunta sincera.